mesma forma incorre em erro novamente. Aumenta o crédito. De nada vai adiantar. E ninguém confia mais nele nem no PT para manter compromisso com eles. E no Piauí não é diferente, não. Aqui no Piauí continua a mesma mentira e a mesma corrupção verticalizada. Aqui no Piauí, desde 2002, a gente tem uma crescente de oportunidade de emprego e de aumento da renda. Aqui no Piauí, Freitas Neto, agora caiu realmente o emprego e a renda. O Estado está falido pela incompetência de gestão pública. Ele arrecada menos do que o que ele está gastando, com grande desempenho. Eu nunca vi numa casa de uma família. Dá licença aqui. Menos tudo do bom? Que ele gasta, ele não entrar no Serasa. E daqui a pouco a polícia não está batendo na porta.